Oi, gente, boa tarde. Chegamos para o nosso encontro bissemanal e eu já começo te mostrando as belezas da K-Gold. Pensa tudo que você precisa para o compromisso, para o namoro, pode até ser para o ficante quase fixo. Eles têm tudo que você precisa para formalizar, para mostrar, para causar inveja nas amigas. Eu estou namorando ele, eu vou casar com ele, eu vou noivar. É aqui que você vai encontrar tudo, viu? Primeiro, porque são os melhores produtos. Segundo, a variedade em alianças que são feitas desde moeda antiga até em ouro, obviamente. Você vem aqui, escolhe tudo. Tem uma linha de prata sensacional. É que eu ainda não entrei na loja de tanta coisa bonita que a gente está vendo aqui na vitrine. Inclusive, vou pedir para o Lucas detalhar aqui nessa linha de prata. Eu achei tão bonitinho. Fazia tempo que eu não vi, tem muita gente que gosta. Esses colares com para você colocar os filhos, levar os filhos para todos os lugares. Isso é legal e você encontra aqui na K-Gold. Vem dar uma olhada nessas alianças. Oficializou o namoro? Vai colocar quando no Facebook um relacionamento sério? Antes de colocar o relacionamento sério, você precisa passar pela K-Gold para oficializar a união publicamente, porque pôr no Facebook não tanta, Facebook é status. Real, para valer, tá aqui, ó. E olha cada coisa linda, é linda de verdade. Caso você queira algo, quero uma aliança em ouro de determinado jeito, pode vir aqui, o pessoal vai providenciar para você. Tem uma variedade, não só do que você tá vendo, tanto de prata, como moeda antiga, como para namoro, para casamento, para o que seja, mas também em ouro. E aí você vem na loja, não é pronta entrega, mas viu, é mais rápido do que você pensa. Pensou, chegou, é mais ou menos assim. Tudo isso no mesmo lugar, viu, tá chegando o Dia dos Pais, é momento de celebrar. E da mulher, porque geralmente mais o Dia das Mães, né? Porque a mulher não surpreende o marido e troca a aliança que já tem. Ou então você, mulher, lugar de mulher é onde ela quer. Inclusive a mulher pode pedir o marido em namorado oficializar a união. A mulher, por que não? Passe aqui pelo território do calçado, você vai encontrar com a K-Gold as melhores opções, com certeza, para você oficializar o que precisar, para você renovar o que precisar. Às vezes você vai renovar votos, você troca, vem para cá, tem tudo aqui na K-Gold. Aliás, falando em ter tudo, você encontra tudo no Shopping Território do Calçado, você sabe, né? Inaugurou restaurante italiano, tem prazo de alimentação, é verdade, tem brinquedos, tem sapatos, obviamente, para o papai, para a mamãe, para o vovô, para a vovó. Mas também tem delícias, delícias como a Nutti Bavaria. E aqui na Nutti Bavaria, vou começar apresentando para vocês a novidade que é a linha Hello Kitty. Ela vem nessa latinha, com uma sacola personalizada, vem borracha, vem lápis, etc. Aqui, ó, borracha e tudo mais, nesse kit. Aí você quer, por exemplo, presentear alguém, tem também as embalagens para presente. Tem essa super novidade, que você leva é um kit de harmonização. Você vai levar um licor de amêndoas com um zip das castanhas. Ah, que delícia, os nuts deliciosos. Aí você tem mix, você tem castanha de caju, que inclusive eu estava comendo agora há pouco. E se você pedir, esquece esses 10%, se você pedir nesse aplicativo, pede pronto, tá vendo? Baixa esse aplicativo, pede pronto, eles não entregam, você vem buscar. Mas todo dia tem ofertas que variam de 10% a 70% de desconto. 10% a 70% de desconto. Veio de excursão, quer levar para a família, para os amigos? Não tem problema, dá para levar embalagem zip. Ou seja, o produto vai chegar onde você precisar, do jeito que ele saiu daqui. Essa é a Nutti Bavaria, que fica no Shopping Território do Calçado. Volto a dizer, aproveitando que a gente está começando agosto, tem presente para o papai, tem presente para a mamãe, tem presente para a família toda no maior e melhor shopping de calçados e afins da América Latina. Vem para o Shopping Território.